Love rap, baby, baba, Kelly Slater, não surfa se a onda acabar. Checa seu correio, quem mais junte, veio, essa, tô com os pente cheio, nessa. Suas palavras parça de né, cara, passa bingo. Peguei sua trapaça na casa do flow dos gringos. Olha como eu gingo, por isso eles dobram a aposta. Responsa imposta, aqui em Trump não posta bosta. Refel começa! Eu quero ver, quero ver! Sangue! Os MCs vão rimar alto, família, mas eu peço máxima atenção dos ouvidos dos senhores, demorou? E é mais ou menos assim, ó. Alto! E o beat é do Yuri! Olha só, vocês entenderam? O beat do Yuri é bom, rimado a Jota. Meu Deus. Aê, mas tá suave. Independente, eu não vou falar que você ramela na base. Porque é sua rima, é o que você quer fazer. Você faz o que você pensa e não o que você quer dizer. Só que é o realismo. O que você quer dizer, o que eu entendo, o que eu quero interpretar, tem um abismo. Essa é a diferença das ideias. Não adianta você falar besteira pra agradar a plateia. Porque depois você tem que mandar sua opinião. E aí que vale se você é homem de coração. Não é os seus papinhos somente pra agradar. É a rima que você tem e o que você vai constar. É muito menos do que empenho. Sem falar que é desenho na sua vida e sem papel pra desenhar. Ô louco, falou um bolão, hein, AJ? Mata ele! Mata ele! Mata ele! Mata ele! Aí. O papo é de homem, e minha opinião sempre é imposta. Eu não me preocupo se você não gosta, porque você tem que entender desse precipício, tem um abismo. Só que você que tá nesse equilíbrio, mano, só que você já tem que entender. Você vai dar um passo, isso vai evoluir. Só que aí, sem maldade, eu vou no free. O seu passo é em vão, que te faz cair. Porque você fala, meu Deus, tiozão, é o que fala quando você tá de front com uma situação que você não consegue nem aguentar. Então, ajuda divina, você pede até pra te ajudar. Só que como ele não vem aqui no caminho, você não fez sua parte, por isso morre sozinho. Vamos lá, vamos lá! Barulho para os irmãos do Refel! AJ! 1-0 Refel, AJ terminou, começa! E aí, Yuri? Geral, geral! Toda terça-feira, cê sabe, a vinda de MC. Pegar, sair de casa pra vim colar aqui. Pra toda semana ouvir mesmo argumento, achando que é bom, mas já passou seu momento. E foi como o vento que você não acompanhou. Cê sabe, passou, você não viu, ramelou. O vento é uma brisa que passou e não volta. Como você tá frustrado, eu entendo sua revolta. Cê tenta me bater, mas você não consegue. Como passou, cê não foi, por isso foi breve. Já que é breve, eu vou dizer, cê surta. Te adianta o filme se a metragem dele é curta. Mano, igual a metragem da sua vida. Por isso eu te espanco até se acabar as batidas. Vai, Refé! Aê, oh, papo de frustração, cê não comemora. Não foi o meu momento, que o meu momento eu vou fazer agora. Então, agora que eu te falo sem viagem. Cê falou que minha vida é um curta-metragem. Ela até pode ser, vou explicar. Curta-metragem, moço, igual os pinguins de Madagascar. Então, eu falo sem talento algum. Kavalski, aviso rico. Cabum, aê, independente agora. Cê tá ligado que comigo nessa vida aqui cê não demora. E ó que já não dá, o seu papo faz curva. É o pinguinho, a veinha, te bate com guarda-chuva. Aê, não adianta, na moral, cê paga de bonito. Ha, gatinho mal. Vamos lá, vamos lá. Barulho para as irmãs do AJ. Refel. Muitas palmas para o